Senhor Presidente, Senhor Ministro, Senhor Secretário de Estado, Senhoras Deputadas e Senhores Deputados, a internacionalização da economia portuguesa é um objetivo nuclear da ação política do Partido Socialista e do Governo de Portugal. É um objetivo que se traduz em metas concretas que pretendemos alcançar e dinâmicas que queremos atingir. A internacionalização da economia é um objetivo e, sendo um objetivo, distanciamos-nos da mera ideia de fenómeno que acontece ou não acontece por mera circunstância dependente de fatores exógenos, reveladores de ausência de estratégia. A internacionalização da economia portuguesa é para nós primordial para o sucesso da economia ela própria e, por conseguinte, primordial para o sucesso do país. Mas se é assim tão primordial, se é um objetivo tão evidente, se é tão evidente que não deve, não pode ficar entregue ao sabor das marés, o que deve o Estado fazer? O que deve o Governo empreender para catalisar, para fomentar, para proporcionar que tal desígnio se verifique e se verifique de forma constante, estável e duradoura, mitigando também assim o efeito de possíveis ciclos internacionais menos positivos? O que deve o Governo fazer para que o quadro de internacionalização da economia portuguesa se manifeste de forma positiva e intemporalmente? O que deve um Governo fazer para que a economia cresça para além da dimensão do seu próprio mercado? O que deve um Governo fazer para que a nossa economia se robusteça e seja capaz de gerar riqueza, criar postos de trabalho e fazer investimentos? O que deve um Governo fazer? A resposta é simples. E é tão simples que hoje, pouco mais de 2 anos envolvidos sobre a tomada de posse do atual Governo, já é possível concluir que o que tem de fazer, o que qualquer Governo tem de fazer, é exatamente aquilo que este Governo tem feito. Desde logo, defender um conjunto de políticas públicas que sejam indutoras e mobilizadoras por oposição a um Estado expectante que reage e só reage às situações e à situação do momento. Foi assim que foi definido o Programa Nacional de Reformas, quando estabelecidos 3 eixos. A inovação, que acrescenta valor, que gera mais-valias, que promove vantagens concorrenciais. A capitalização, que fortalece os agentes económicos e capacita as empresas para novos projetos. E a internacionalização, que conjuntamente com a inovação e a capitalização, proporciona o crescimento da economia. A correlação entre os agentes económicos e as entidades públicas torna-se imprescindível. Não basta ter agentes económicos capazes e motivados e entidades públicas determinadas e intervenientes se tal não acontecer simultaneamente. E se às empresas portuguesas nunca faltou motivação, capacidade foi o que a nova geração de políticas públicas lhes trouxe, assim como a determinação assente na parceria das entidades públicas, cuja proximidade e empenho são essenciais. Os objetivos propostos pelo Programa Internacionalizar são bem explícitos e enunciam a direção, a rota da economia nacional. Rota para o sucesso que se pretende, a que já hoje se demonstra com resultados. Mais exportações. Incrementar as exportações reforçando o seu peso relativo no PIB, com um contributo para o aumento do grau de abertura da economia portuguesa, como condição para o crescimento e criação de emprego. Mais exportadores. O potencial de crescimento do número de empresas exportadoras, com particular atenção às PMEs, deve permitir uma renovação do tecido exportador nacional, onde se inclui o acompanhamento das startups nacionais. Mais mercados. Mais investimento direto estrangeiro, porque é fundamental captar investimento direto estrangeiro. E mais investimento português no estrangeiro, porque também é preciso capacitar com a internacionalização as nossas empresas com a sua presença no estrangeiro. Mais valor acrescentado e, com esse contributo, mais economia nacional.
Portanto, peço-lhe para concluir, a intervenção pública, através de políticas próprias, adequadas e consistentes, determinam com a sua exigência a diferença elementar entre o sucesso como objetivo e o sucesso casual, intermitente e fugaz. Por outro lado, todos os indicadores de que dispomos, todos sem exceção, apontam para que o clima de confiança internacional na economia e no país descreditam dia a dia as vozes de que os mercados e os agentes externos veriam Portugal como uma estabilidade e até uma bizarria. Portugal tem hoje mais valor, mas valor para as empresas e para as pessoas. Portugal dá confiança e Portugal tem mais valor porque dá confiança. Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado. Senhoras...